Glória a Deus, a paz do Senhor Jesus, amém? Como está você, sua família? Com certeza, em nome de Jesus está bem, sabe por quê? Porque o Todo-Poderoso está conosco, está aí com você, está te guardando, protegendo, dando livramento, está zelando por tua vida, amém? Eu sei que é um momento assim, né? A gente fica meio apreensivo, mas não podemos perder o foco de que Jesus está no controle de nossas vidas, né? A paz do Senhor Jesus, a paz do Senhor Jesus, mulheres diferentes. Amém, Jesus, tudo bem com vocês? Glória a Deus. Amém, glória a Deus. Amém, estamos glória também aqui com um casal abençoado, né? Vamos dizer glória pastores mesmo, né? O pastor Patrick, a pastora Geisiane, lá de Porto Seguro, né? Coroa Vermelha, glória a Deus, tá vendo? Pessoas assim ungidas do Senhor vai estar aqui compartilhando, cantando, que o, né? Deus derramou um som de louvor, né? Na vida do nosso irmão Patrick, glória a Deus, e da nossa amada também Geisiane, a esposa dele, né? Então abra seu coração, chama aí a família toda para a gente estar aqui compartilhando, falando um pouco, porque há milagre no deserto. Deus faz milagre no deserto. E esse deserto que você está passando, eu profetizo que Deus vai fazer milagre em nome de Jesus. Amém? Vamos estar orando, pedindo ao Espírito Santo de Deus que continue conosco, ministrando em nossos corações. Deus poderoso, exaltado, glorificado, seja o teu nome. Pai, toda glória, todo louvor, toda majestade pertence ao Senhor. Pai, em nome de Jesus, continua, meu Deus. Ah, Pai, nos edificando, edificando pessoas que estão lá do outro lado. Deus, em nome de Jesus, continua nos usando como canal de bênção, Pai, na tua presença. Toma, Pai, seus pastores aqui que aceitaram esse coração, essa live, meu Pai, do coração aberto. Pai, continua conosco, continua renovando a tua unção na vida deles, em nossas vidas aqui também. Toma o nosso pastor Hamilton em tuas mãos, cobre com teu sangue. Pai, em nome de Jesus, toma cada família que está do outro lado, cada mulher, cada pessoa. Ó, Senhor, fala conosco, faz o que te apraz, recebe a nossa adoração, hoje e sempre, em nome de Jesus, amém? Glória a Deus. Então, como eu falei, o tema de hoje é o quê? Milagre no deserto, né? Glória a Deus. Eu queria dar, sim, né, a oportunidade aos pastores de estarem assim se apresentando, né, para vocês, em nome de Jesus. Aleluia. Pai do Senhor Jesus a todos, é um prazer estarmos aqui. Adorar o nome do Senhor Jesus, bendizer a Ele por tudo que Ele tem feito em nossas vidas e por isso estamos alegres nesta noite. Me chamo cantor Patrick Gomes, meu nome, sou cantor, sou evangelista aqui da Assembleia de Deus. Moramos em Anápolis, mas congregamos na Assembleia de Deus em Coroa Vermelha, na Bahia. Aleluia! Glória a Deus. Amém, a paz do Senhor Jesus a todos, estamos muito felizes por estarmos participando deste culto online, deste culto abençoado. Né, eu tenho certeza que o nosso Deus, Ele vai fazer grandes coisas aqui. Aleluia. Nessa tarde, porque o Pai, o Filho e o Espírito Santo já se fazem presente neste lugar. O meu nome é Geisiane, sou pregadora do Evangelho, pela graça do Senhor Jesus, sou advogada, aleluia, mas tenho para filha de pastor, eita glória, filha de pastor. E tenho, amo a obra do Senhor. É muito gostoso que nessa pandemia, mesmo em meio a esta crise, pastora, Deus tem levantado, né? Deus tem usado as mídias sociais para que o nome dele seja propagado. Para nós é uma grande honra e um grande prazer estarmos aqui nessa tarde. Amém, meu coração está assim muito alegre, borbulhando aqui de alegria, viu, pela presença de vocês. Ali, né, como eu falei, a irmã Thaís, glória a Deus, Nete, Dayana, Joelma, glória a Deus. Então, a gente quer contar, né, para esse povo. Eu sei que muitos já sabem, mas muitos precisam saber e acreditar, colocar a fé em ação, que Deus, no meio dessa pandemia, podendo dizer que é um deserto, Deus tem feito e vai fazer milagre, né, em nossas vidas. E você pode começar, né, irmão Patrick? Tem um louvor que marcou muito a minha vida e as meninas aqui estão aqui cantando o teu, né? É, como é? Jesus milagre, na casa, tem, né? Tem Jesus na casa, tem vida. Glória a Deus. Pode louvar aí para esse povo receber de Deus, glória a Deus, através desse louvor, dessa adoração. Sim, graças a Deus que Jesus me presenteou com essa canção e foi certinho antes da pandemia e Deus tem alcançado
vidas, tem alcançado lares através desta canção. Vai ser diferente aqui hoje. Jesus vai entrar com providência aí naquilo que você precisa. É Ele que liberta, é Ele que salva, é Ele que transforma. É Jesus que faz tudo na sua vida, aleluia. Glorifica, enaltece o nome do Senhor Jesus. Se tem Jesus na tua casa, tem tudo que você precisa, aleluia. Vamos adorar, aleluia. Como Jairo vou pedir, aleluia, insistentemente a ti, entre em minha casa, Senhor, e faça o milagre aqui. Não sei o que você precisa, não sei o que você almeja no seu coração, mas entrega teu caminho ao Senhor Jesus, confia nele, e o mais ele fará por ti. Como Jairo me falou sobre os dilemas, aqui também entrego os meus problemas. Jesus, entra em minha casa e faça um milagre aqui, como na casa de Jairo entrou e a filha que estava morta então ressuscitou. Jesus, entra em minha casa e faz um milagre aqui. Se tem Jesus na casa, tem tudo. Se tem Jesus na casa, tem guarida. Se tem Jesus na casa, tem cura, tem milagre, tem providência, tem vida. Se tem Jesus na casa, então tem restauração. Se tem Jesus na casa, tem paz e comunhão. Se tem Jesus na casa, tem glória, poder e unção. Jesus entrou na casa, Ele está aí na tua casa, Ele está passeando na casa, eu sinto Ele na casa. Tem milagre, tem milagre, receba o teu milagre, tem milagre, tem milagre, Ele está na casa, tem milagre, tem milagre, tem vida, tem vida, tem Jesus na casa, tem milagre, receba o teu milagre. Tem milagre, tem vida chegando aí, agora é Deus. Tem Jesus na casa, sente Jesus na casa. Tem vida, tem Jesus na tua casa, tem Jesus na casa, tem Jesus na casa. Tem vida, tem Jesus na casa, aleluia. Eu sinto Jesus na casa, eu sinto Jesus te renovando nesta noite. Não sei a hora que você vai assistir, mas creia que Jesus está entrando com providência. Na casa tem tudo. Se tem Jesus na casa, tem guarida. Se tem Jesus na casa, tem cura, tem milagre, providência, salvação, libertação, aleluia. Se tem Jesus na casa, então tem restauração. Se tem Jesus na casa, tem paz e comunhão. Se tem Jesus na casa, tem glória, poder e unção. Jesus entrou, Ele entrou, Ele está aí, presente no teu lar. Ele está passeando, passeia Jesus, vai libertando, vai curando, vai renovando. Tem milagre, receba o teu milagre. Tem milagre, Ele está na casa. Tem milagre, tem vida.
Deus, fique à vontade, em nome de Jesus, né? Dê lugar ao Espírito Santo de Deus, glória a Deus. Aleluia. Amém. Vamos adorar Jesus, mais uma canção. E eu creio que Jesus vai falar contigo aí, neste dia, nesta hora. Aleluia! Eita glória! É forte a presença de Jesus. Aleluia! Glórias a Deus. Creia, meu irmão, você vai vencer em nome de Jesus. Essa luta não vai te parar, essa luta não vai te matar. É apenas um aprendizado para você crescer. Aleluia! Eita glória! Seu dia parecia ser normal, e pensava estar acontecendo natural, sem nenhuma expectativa de algo acontecer. Aleluias! Carregando sua cruz, sem esperança ter. Mas Deus sempre surpreende um escolhido ser. Aleluia! Ele gosta de agir quando ninguém pode esperar. O percurso da sua história Deus já planejou. Você pode ser o último, mas na frente vai chegar. Deus te trouxe hoje aqui, não foi acaso não, e vai falar com você. Abra seu coração. Se chorou, eu sei que teve um motivo seu. Mas seus dias maus, hoje em festa ele vai converter. Olha só, receba sua cura, seu milagre, meu irmão. Não há mal que resista esse poder, esta unção. O anjo já desceu com sua bênção lá do céu. Pra entregar, irmão, Deus prometeu, ele é fiel. Já acabou a prova, essa mensagem é real. Deus viu seu começo, já escreveu seu final. O tema dessa história que caminha o vencedor. A ordem exclusiva e 100% no Senhor. Você vai vencer. Vai vencer, você vai vencer. Vai vencer, você vai vencer. O céu está aberto e lá de cima Deus te vê. Ele estendeu a mão e está lutando por você. Vai vencer, você vai vencer. Vai vencer, você vai vencer. O céu está aberto e lá de cima Deus te vê. Ele estendeu a mão e está lutando por você. Aleluias! Deus te trouxe hoje aqui, olha, não foi acaso não, e vai falar com você. Abra seu coração. Se chorou, eu sei que teve um motivo seu. Mas olha só, mas teus dias maus, hoje em festa ele vai converter. É hoje, é agora. Receba sua cura, seu milagre, meu irmão. Não há mal que resista esse poder, esta unção. O anjo já desceu com sua bênção lá no céu. Pra entregar, irmão, Deus prometeu, ele é fiel. Já acabou a prova, essa mensagem é real. Deus viu o seu começo, já escreveu o seu final. O tema dessa história é que caminha o vencedor. A ordem exclusiva e 100% do Senhor. É Deus que manda, é Deus que determina. Você vai vencer, vai vencer, você vai vencer. O céu está aberto e lá de cima Deus te vê. Ele estendeu a mão, está lutando por você. Vai vencer, você vai vencer, meu irmão. Vai tomando posse em nome de Jesus. O céu está aberto e lá de cima Deus te vê. Ele estendeu a mão, está lutando por você. Vai vencer, vai vencer, vai vencer. Vai vencer, você vai vencer. O céu está aberto e lá de cima Deus te vê. Ele estendeu a mão e está lutando por você. Você vai vencer. Aleluia. Você vai vencer.
vai vencer, em nome de Jesus. Eita, glórias a Deus. É forte a presença do grande aqui conosco. Aleluias. Aleluias. Glórias a Deus. Amém. Fique à vontade. Amém. Né? Milagre no deserto. A gente sabe que Deus é o mesmo, né? Ele não mudou. Ele continua operando, né? Pastor, mas pastor. Verdade. Deus faz verdade. Milagre. E Ele está salvando em meio a isso tudo, né? Está curando. Verdade. A gente tem visto, né? O maior milagre é a salvação, né? E Ele tem feito isso. Sim. Em nome de Jesus. E Ele tem operado em nossas vidas a cada dia. Amém? Mas vocês fiquem à vontade. Amém? Amém. Deus tem feito coisas grandes. Deus tem feito aí, salvado. Graças a Deus a gente faz lives e Deus tem salvado muito. Estamos aqui no propósito de milagre, né? Então, bastante milagres têm acontecido, testemunhos, abertura de portas. Jesus tem salvado, graças a Deus. Só esse ano a gente já ganhamos 120 almas para Jesus na live, só este ano. O ano passado a gente começou a fazer lives em 1º de maio, agora a gente faz um ano, né, que a gente está fazendo live. O ano passado a gente ganhou de maio até dezembro, a gente ganhou 309 vidas para Jesus. E esse ano já ganhamos 120 até ontem, né? Ontem foi 3 vidas para Jesus, até ontem 120 vidas para Jesus. Então é Jesus que faz, é Jesus que salva, é Jesus que liberta. Temos testemunho forte, né? Uma irmã contou na live aqui, ela entrou no propósito, a gente faz sempre campanha aí. Graças a Deus, o marido dela foi curado de câncer, mesmo sem ser evangélico. Jesus curou ele do câncer. Ela intercedendo, ela buscando, e graças a Deus, Deus tem feito coisas grandes. Assim, até gente de outro país tem recebido as bênçãos, Deus tem entrado no casamento, Deus tem libertado, família tem sido restituída. Essa semana passada, foi essa semana mesmo, 3 irmãs entrou na live e falou que os maridos voltaram para casa, depois de tanto tempo que saiu de casa, voltaram, se reconciliaram e aceitaram a Jesus. Então, é Jesus que faz isso e a gente não podemos parar, né? Vivemos um milagre, vivemos de milagre e somos um milagre, né? Só pelo fôlego de vida que Jesus já nos dera, está aqui clamando, cantando, adorando, já é um verdadeiro milagre. Quantos já partiram no dia de hoje, quantos já o inimigo já ceifou a vida, e nós estamos aqui guardados, protegidos, adorando, bendizendo o nome do Senhor Jesus. Então, eu sinto assim, maravilhado, abençoado pelo fôlego de vida, pelo meu nome está escrito no livro da vida, que é a certeza, né, da nossa salvação, é o nome escrito no livro da vida, e eu creio que as irmãs também têm a certeza da salvação. Vivemos de milagre, vivemos de providência. E nós somos o verdadeiro milagre aqui nessa terra, né? Então, que o Senhor Jesus continue abençoando vocês. Fique firme, como eu sempre falo, sempre fique firme com Jesus. Não deixe Jesus por nada. Está difícil, vai adorando. Está difícil, vai glorificando. Está difícil, vai cantando. Que no momento certo as portas se abrem, as cadeias se quebram. Jesus salva a família, Jesus liberta, Jesus renova, Jesus transforma. É Jesus que faz, é Jesus que abre a porta certa. É Jesus que tem a chave da porta que você precisa. É Jesus que entra aí com providência neste teu lar, que está atribulado, que está aí sem paz, que está aí desesperado. É Jesus que entra, é Jesus que consola, é Jesus que liberta. Tudo é Jesus. A gente não faz nada, a gente é apenas um canal do Senhor Jesus aqui na terra, mas é Jesus que faz, é Jesus que liberta, é Jesus que transforma. Então, meu irmão, vai crendo, vai tomando posse que Jesus está entrando com providência aí na tua causa, na tua família, na área que você precisa, não sei que área, se é sentimental, espiritual, abertura de porta, você que tem uma empresa que não sabe mais o que fazer, não sabe como é que vai pagar suas contas, você também, irmão, aí que está desesperado, não sabe mais o que fazer, mas na autoridade do nome de Jesus Cristo, eu quero profetizar aqui nesta tarde, abertura de porta, salvação, libertação, creia que Jesus está entrando com providência e com milagre na tua casa, em nome de Jesus, porque quando Jesus entra, Ele transforma, Ele liberta, Ele renova, Ele entra com providência aí, em nome de Jesus. Então, espere no momento certo do Senhor Jesus, espera que Ele vai agir, espera que Ele está agindo, mesmo no silêncio, Deus trabalha, alabacanto, ideramanaia, mesmo para vocês seja difícil, mas meu Deus gosta de coisas impossíveis, porque Ele faz possível para a nossa vida, para a nossa casa, para a nossa família. Então, creia, meu irmão, que Jesus
está entrando com providência aí naquilo que você precisa. Cura da alma, cura do coração, cura a depressão. Jesus faz tudo aquilo que a gente não pode fazer. Então, creia que Jesus está entrando com providência aí na área que você precisa, em nome de Jesus. Eu sinto Jesus aqui forte. Eita glória! Aleluias! Glórias a Deus! Aleluia! Que presença gloriosa do Senhor Jesus aqui. Aleluias! Vou adorar Jesus com mais uma canção. E eu creio que Jesus vai falar com você aí. Aleluia! Eu quero adorar o nome do Senhor. Pra te adorar, Senhor, adore comigo. Te dar o meu louvor. Quero me prostrar, vou me derramar aos teus pés, Senhor. O meu vaso de alabastro, aleluias, eu quero lhe oferecer. Vai adorando, que Jesus trabalha na adoração. Ele cura, ele liberta. Pra te adorar, Senhor, te dar o meu louvor. Quero me prostrar, vou me derramar aos teus pés, Senhor. Oferece para o Senhor Jesus o teu melhor, a tua adoração, o teu louvor. Eita glória! Eu me humilho aos teus pés, porque santo tu és. Vem meu louvor receber. Aleluia! Eu sou pequeno e tão fraco. Eu não mereço teu amor, mas eu sei que mesmo assim o Senhor cuida de mim, um tão pobre pecado. Deus cuida de você nos mínimos detalhes, aleluias. Purifica as minhas vestes, aleluias, no teu sangue remidor. Ajude a chegar no céu. Eu quero ser fiel pra te adorar, Senhor. Pra te adorar, Senhor. Eu te adoro, Jesus. Te dar o meu louvor. Quero me prostrar, vou me derramar aos teus pés, Senhor. O meu vaso de alabastro ofereço ao Senhor Jesus a minha vida, aleluia. Eu quero lhe oferecer. Eu me humilho aos teus pés, porque santo tu és. Vem meu louvor receber. Eu sou pequeno e tão fraco, somos fracos. Eu não mereço teu amor, mas eu sei que mesmo assim o Senhor cuida de mim, um tão pobre pecado. Deus cuida de você, Deus cuida de mim, Deus cuida de nós. Purifica as minhas vestes, aleluia, no teu sangue remidor. Me ajude a chegar no céu. Eu quero ser fiel pra te adorar, Senhor. Eu te adoro, por favor, Espírito
eu for receber. Glórias a Deus, que presença gloriosa do Espírito Santo Jesus aqui nesta live, neste culto online que estamos fazendo aqui, Jesus. Aleluias, glórias a Deus. Aleluias. Amém, glória a Jesus. Eu quero mais uma vez cumprimentar todos com a paz do Senhor Jesus. Estamos felizes porque o nosso Deus, Ele se faz presente neste lugar. Sim. A glória dEle, a presença dEle, aleluia, é real aqui nessa live, né? E o tema, ele fala de deserto. Aleluia. E enquanto eu orava ao Senhor, eu dizia, Deus, me traz uma palavra, porque deserto, pastora, é um assunto tão falado, né? Nos dias, vemos várias mensagens, né? Várias pregações a respeito de deserto. E o Senhor Deus, Ele falava ao meu coração. Aleluia. Diz ao meu povo que deserto, ele passa. Sim. Deserto não é lugar de construir morada. Deserto é lugar de passagem. Deserto é lugar de passagem. Ele não é um lugar que nós vamos ficar. Os desertos, eles não duram para sempre. Eles têm um tempo certo de terminar. E eu quero compartilhar com vocês no livro de Josué, no livro de Deuteronômio, no capítulo 34, livro de Deuteronômio, capítulo 34, e o versículo 4, aleluia, exaltado e glorificado o nome do Senhor, que diz assim, e disse o Senhor, esta é a terra, aleluia, que jurei a Abraão, Isaque e Jacó, dizendo, a tua semente a darei. Somente até aqui. E disse o Senhor, esta é a terra que jurei a Abraão, Isaque e Jacó, dizendo, a tua semente a darei. Aleluia. Eita glória! Quando nós vemos a peregrinação do povo de Israel pelo deserto, muita gente pensa que a história começa ali. Mas essa promessa foi um dia feita a Abraão, aleluia, a Isaque e a Jacó, de que o Senhor vos daria uma terra que mana leite e mel, que o Senhor entregaria a sua descendência, a sua semente. E vemos que depois disso, muitos episódios aconteceram. Dentre eles, a escravidão do povo de Israel no deserto. Porque enquanto José viveu, o povo teve paz. Mas quando José faleceu, o novo faraó que chegou, começou a maltratar o povo de Israel. E o povo se tornou escravo por 430 anos. E quando nós ouvimos o povo se tornou escravo por 430 anos, nós temos que entender que a geração foi se modificando. O povo que chegou não foi o mesmo povo que saiu. Sim. 430 anos vivendo na escravidão. Sofrendo, vivendo, sentindo o cheiro das panelas do Egito. Mas aquele povo que estava escravizado há tanto tempo, havia uma promessa sobre eles. E uma promessa que foi o próprio Deus quem fez. E é muito difícil a gente guardar uma promessa por muito tempo. Guardar algo que Deus nos diz por muito tempo. Nós, como seres humanos, temos facilidade de esquecer daquilo que Deus tem para a nossa vida. E facilidade em guardar coisas ruins. Porque às vezes eu falo assim, olha, pastora, eu tenho uma bênção para te entregar. Aí a gente ouve, a pastora ouve e guarda, que palavra abençoada. Mas lá na frente, o inimigo usa vir para falar assim, você não vai conseguir. Então nós, como seres humanos, quando vemos a demora, temos a facilidade de entender que a demora é sinal de esquecimento. Que a demora é sinal de descumprimento de promessa.
Porque no nosso relógio parece que Deus está demorando, parece que Deus se atrasou. Mas no relógio de Deus, ei, darabaçudiridarai, Deus não tarda e não falha. Deus não chega atrasado, ele chega no momento certo. O nosso Deus, ele não se atrasa para operar o milagre em nossa vida. Ele não se atrasou quando fez Sara gerar um filho com mais de 90 anos. Ele chegou na hora certa. Aquele era o momento daquela mulher gerar. O momento era aquele. Só que nós, por muitas vezes, pensamos que a espera é abandono. Deus, tu me abandonou neste deserto. Porque já se passaram tantos anos e a promessa não se cumpriu. Mas chegou o dia em que Deus, através de Moisés, tirou o povo dele que estava no Egito. O povo viu o mar se abrir. O povo viu o milagre de Deus acontecer. Eles começaram andando pelo deserto antes de atravessar o Mar Vermelho. Foram pelo caminho do deserto. Quando chegaram em frente ao mar, que olharam para trás, Faraó e o seu exército estava vindo. E olharam para frente e viram apenas o mar fechado, sem caminho, sem passagem, sem nada. Viraram para Moisés: e agora? Estamos aqui para quê? Para morrer no deserto? Viemos até aqui para sermos mortos e capturados por Faraó. E então Deus diz ao povo: olha, olhem para trás. Olha o que Deus diz a vocês. Olhem para o exército que está vindo. É para olhar. Olhem, porque esta é a última vez que vocês estão vendo Faraó e o seu exército. Meu Deus! Aleluia. Olhe sem medo, porque essa é a última vez em que vocês vão ver Faraó e o seu exército, porque Egito nunca mais. Aleluia. Eita glória! Deus está falando com pessoas nessa tarde. Essa afronta que você está passando, essa situação que você está vivendo, sim, e você diz: Deus, será que eu vou perecer? Ele diz: olha mais uma vez. Aleluia. Olha para a situação, olha para o problema, porque essa é a última vez que você está vendo ele. Essa é a última vez que você vai chorar por esse propósito, porque hoje eu estou abrindo o mar para você, aleluia, passar. Eu creio. Porque hoje eu estou abrindo caminho para você passar. Tarabassudiridarai. Meu Deus, que coisa linda! E Deus, ele abre o caminho para o povo passar. E realmente, quando o povo passou, o exército de Faraó foi destruído. E o povo nunca mais voltou para o Egito. Deus está falando com pessoas aqui. Eu estou abrindo o mar diante de você. Você nunca mais vai voltar para aquela situação que você estava, de desespero, de opressão, de angústia. Meu Deus, Deus fala de insanidade mental, porque você estava ficando, parecia que estava ficando louco, porque era tão grande a aflição que você vive, tão grande, que tem dito assim: meu Deus, será que eu vou chegar à loucura? Deus diz: nunca mais. Aleluia. Ah, tu vai chorar sim, mas por outras causas, por essa mais não. Porque Deus está abrindo o mar para você passar. Aleluia. Deus, ele diz: eu abro o mar e você vai passar. E essa situação, essa humilhação, essa afronta vai ficar para trás, vai ser consumido pelo mar. Deus vai destruir. Quem está se levantando para te afrontar? Alguém fala assim: ah, mas Deus não vai fazer isso com ninguém, Deus é bonzinho. Meu Deus, ou se arrepende, ou Deus vai dar um jeito. Aleluia. Né? Ou Deus vai dar um jeito, porque ninguém persegue o povo de Deus para ficar de pé, para contar a história. Alguma coisa Deus faz, porque o nosso Deus é o Deus que trabalha e batalha em nosso favor. Aleluia. E Deus abre o mar. Quem abriu o mar foi Deus. E o povo está ali diante do mar. Ondas de um lado, ondas de outro.
aquele caminho seco para o povo atravessar. Aleluia. Aleluia! Só que tem um detalhe. Quem atravessou o mar não foi Deus, foi o povo. Aleluia! Deus poderia ter pego aquele povo e disse assim, o povo está cansado, 430 anos no deserto, eu vou carregar vocês nas costas, eu vou soprar um vento para vocês aparecerem em Canaã, eu vou mandar anjos para teletransportar vocês. E tem gente que está parado, pastora, na frente da porta aberta, na frente do mar aberto, na frente do caminho, esperando Deus levar para o outro lado. E Deus está dizendo, a porta eu já abri. Aleluia. O caminho já está aberto. Mas é você quem vai ter que passar. Eita glória. É você quem vai ter que caminhar no meio do mar. É você quem vai ter que ter coragem para pisar em pedra, para aguentar sol escaldante. É você quem vai olhar para as ondas de um lado e do outro e dizer, eu não tenho medo, eu vou passar no meio deste mar. Aleluia. O caminho que abriu foi Deus. Só que se você pensar, era um caminho perigoso, porque era um caminho de mar. De um lado tinha ondas, de outro lado tinha ondas. O mar não se fechou. Aleluia. Enquanto o povo não atravessou. Aleluia. Mas para Faraó, aquele caminho foi caminho de morte. Para Israel foi caminho de vida. Amém. Mas para Faraó e seu exército, foi caminho de morte. Meu Deus, olha o que Aleluia. Deus está me dizendo aqui nessa tarde. Tem caminhos que você está atravessando, que para você é caminho de vida. Mas para quem não faz parte da promessa, é caminho de morte. É caminho de vida para você. Tem gente que fala assim, ah, eu vou seguir, eu vou aqui, ó, vou pegar uma carona, vai morrer no meio do caminho. Porque o mar só está aberto para quem Deus quer. Deus só abriu para Israel, para Faraó ele fechou. Para Israel ele abriu, para Faraó ele fechou. Deus está dizendo, eu abri o caminho para você. Aleluia. Quem quiser pegar carona, vai ser caminho de morte. Não se esqueça que o povo não estava passeando, o povo estava no meio do mar. Aleluia! Mas para o povo de Israel foi livramento, foi caminho de vitória, foi caminho de milagre. Para quem perseguia, foi caminho de morte. Deus está dizendo, tu vai passar, quem te persegue vai ficar no meio do caminho. Aleluia, eu creio. Tu vai chegar do outro lado. Quem te persegue, quem está te afrontando, quem está se levantando para te destruir, Deus diz, não se preocupa, tu vai passando, eu vou fechando, tu vai passando, eu vou fechando. Israel tinha mulheres, crianças, meu Deus, criança de colo, não tinha como correr, mas como que conseguiram chegar do outro lado? Israel passava, Deus fechava, passava, Deus fechava, passava, Deus fechava. Vinha criança, vinha mulher grávida passando e Deus fechando. Deus está dizendo, descansa, porque eu só abro o caminho para ti. Para quem está vindo para te destruir, ó, eu fecho. Não se preocupe, não fique aí na apressar o passo. Ai, Senhor, mas eu estou com tanto medo, vou ter que apressar o passo, porque o inimigo está se levantando. Deus diz, fica tranquilo, caminha, sai do teu curso. Eu estou cuidando de você nesse deserto. É caminho só para você. Tu já viu mar ser caminho? Mar não é caminho, não. É caminho para você. Meu Deus do céu. Mar nunca foi caminho. Mas Deus fez o mar virar caminho para o povo de Israel, porque Deus queria dar o livramento para os inimigos. Não deixou de ser mar. Eita, Deus grande, eles chegam do outro lado, Miriam canta, toca, dança, aquela alegria, porque atravessou. Aleluia. Glória. Só que atravessou para o deserto. Eita, Deus. Não atravessou para a terra de Canaã, atravessou para o deserto. Aleluia. E no deserto o povo murmurou, Deus disse, vai ficar 40 anos andando em círculo, por causa da murmuração. Só vai chegar no tempo que eu quiser. Meu Deus. Aleluia. Estava o povo no deserto, caminhando. Deserto, muitas vezes, é necessário. Tem muita gente querendo sair do deserto, querendo pular
encontrar atalhos, não vá por atalhos. Se Deus disse que você vai passar pelo deserto, você vai passar pelo deserto. Aleluia. E vai sobreviver. Se Deus disse, filha, eu estou te colocando no deserto, você diz, Deus, eu passo, Pai, pelo deserto. Porque eu sei que contigo eu vou sobreviver este deserto. Quando é Deus que coloca alguém no deserto, Ele garante a estadia. Ele garante a passagem. Olha aí. O povo no deserto não tinha nada. Não tinha como plantar no deserto, porque não nasce. Não tinha rios, porque não tinha água no deserto. Mas Deus fez água brotar da rocha. E Deus fez um pão, meu Deus do céu, cair do céu. Que parecia uma semente de coentro e que o sabor era de mel. Quando aquele pão, quando aquele alimento misterioso começou a descer do céu, o povo se assustou e disse: maná, quer dizer, o que é isso? Eles nunca tinham visto. Vou repetir para você da glória. 430 anos no Egito, eles nunca viram faraó comer maná. Eles nunca viram faraó ter na mesa dele o maná. Ele tinha tudo, menos o maná. Aquele alimento foi inédito, preparado só para o povo de Deus no deserto. Sabe o que Deus está dizendo? Deserto é lugar de sofrimento, mas também é lugar de providência. Deus vai te fazer viver experiências nesse deserto que ninguém nunca viveu, provar de coisas que ninguém nunca provou. Tu vai dizer, meu Deus, o que é isso? Nem quando eu estava na bênção, eu não estou provando agora do que eu tenho na prova. Nem quando eu estava bem, prosperando, eu nunca tinha provado disso. Meu Deus, provou o maná, um alimento novo, que ninguém nunca tinha visto, e que Deus fazia descer do céu todos os dias. Ei, tem providência de Deus chegando neste deserto. Tem providência de Deus chegando neste deserto. Hadarabassudiridarai. E a Bíblia diz que o maná, ele caía diariamente, e não podia guardar. Se guardasse, estragava. Todo dia, meu Deus, é algo novo que Deus me deu aqui agora. Aleluia. Todo dia o maná descia e o povo colhia. E por que é que Deus mandava logo o maná de uma vez para ficar a semana toda? Porque ninguém sabia quantos dias ia ficar no deserto. Mais um dia de deserto, mais um dia de maná. Outro dia de deserto, outro dia de providência. Mais outro dia, mais providência. Outro dia, mais providência. Era para chegar em 40 dias, chegou em 40 anos. Eu te digo uma coisa, o povo murmurou, o povo pecou, o povo ergueu o bezerro de ouro, o povo morreu picado por serpentes, Deus castigou, Deus fez de tudo, mas dos 40 anos de deserto, não teve um dia que o manado desceu do céu. 40 anos de deserto, não teve um dia que o maná não desceu do céu. E diz a palavra, quando eles chegaram na terra prometida, e que começaram a comer os frutos da terra, o maná parou. Aleluia. Está no deserto? Fica tranquilo, o maná não vai parar. Enquanto você não chegar no lugar da bênção, enquanto a porta não se abrir, Deus, ele está dizendo nessa tarde, eu estou providenciando o alimento diário. A cada dia de deserto tem um alimento novo. A cada dia de deserto tem uma coisa nova. Aleluia. Não vai ser coisa velha. Todos os dias vai ter coisa nova. Aleluia. Todos os dias vai ter alimento, vai ter pão, vai ter palavra, vai ter sustento. Deus está dizendo para pessoas nessa tarde, fica tranquilo, enquanto você estiver no deserto, aleluia, vai ter providência descendo do céu para você. Aleluia. E aí nós lemos aqui Moisés, ele dizendo, glorificado e exaltado seja o nome do Cordeiro. E disse o Senhor, esta é a terra que eu jurei a Abraão, Isaque e Jacó, dizendo, a tua semente darei esta terra. E Moisés, ele faleceu. Alguém diz assim, mas Deus não fez promessa para Moisés?
Deus não fez promessa para aquele povo, por que muitos morreram no meio do caminho? Eu vou repetir, a promessa foi feita para a semente, para a geração. Deus não disse Maria, João, Antônio, ele falou Israel. Aleluia. Eu darei a Israel. Eu darei a tua semente, Abraão. Eu darei a Israel o lugar da bênção. E nessa tarde Deus está dizendo para você: não se preocupa. Eu vou cumprir a promessa. Eu vou abrir o mar. Eu estou cuidando de você neste deserto. Mas não se preocupe, esse deserto vai passar. Esse deserto é lugar de morada, é só passagem. E tu vai chegar no lugar da bênção. Tu vai chegar em Jericó. Tu vai chegar em Canaã. Tu vai comer os frutos da terra. Tu vai preparar o culto de ação e graça. Mas enquanto isso não acontece, eu tenho algo de Deus para dizer para você. Todos os dias vai ter providência chegando para você. Todos os dias vai ter água brotando. Todos os dias o cuidado de Deus estará sobre a tua vida, sobre a tua casa e sobre a tua família. Tome posse dessa palavra nessa tarde. Seja saciado, seja fortalecido, porque crente não morre no deserto. Deserto é escola, deserto é lugar de experiência. E se prepare para viver experiências. Aleluia. Para experimentar o novo de Deus sobre a tua vida neste deserto. Amém, pastora? Que Deus vos abençoe em nome de Jesus. Glória a Deus, glória a Deus. O pastor Patrick pode cantar mais um louvor. Pode repetir se quiser, aquelas tem Jesus na casa, né? Tem vida, glória a Deus. Glória. Aleluia, glórias a Deus. Aleluia. Vamos adorar. Eita glória. Recebe o teu milagre, tem milagre, tem milagre.
tudo. Se tem Jesus na casa, tem guarida. Se tem Jesus na casa, tem cura, milagre, tem vida. Se tem Jesus na casa, então tem restauração. Se tem Jesus na casa, tem paz e comunhão. Se tem Jesus na casa, tem glória, tem poder e unção. Jesus entrou, ele está aí, presente, eita glória, ele está passeando, passeia Jesus, está libertando, eita glória, tem milagre, receba o teu milagre, tem milagre, ele está na casa, tem milagre, tem vida chegando aí, crente, tem milagre, receba o teu milagre, tem milagre, ele está na casa, tem milagre, tem vida, tem Jesus na casa, tem Jesus na casa, tem de Jesus, tem vida, tem Jesus na tua casa, tem Jesus na casa, tem Jesus na casa, tem vida, tem Jesus na casa, tem Jesus, tem Jesus, tem Jesus na casa, tem vida, tem Jesus na tua casa, tem Jesus, tem cura, tem Jesus, tem libertação, tem Jesus, tem providência, alabacando e derramalaia. Jesus na tua casa tem tudo que você precisa, em nome de Jesus. Aleluia. Glórias a Deus. Glória a Deus. Presente assim do céu, né? Para nossas vidas, para sua vida, irmão. Tome posse de cada palavra aqui de Deus. Cada hino que foi aqui profético em nossas vidas, em nome de Jesus. Não tem mais não, porque Jesus verdadeiramente é contigo. Amém? Glória a Deus. Mais uma vez, né? O nosso... pastores, vou dizer assim, em nome de Jesus, né? Muito obrigada, amém, em nome de Jesus, né? Uhum. Por ter assim aceito, né? Aceitou, né? O nosso convite, né? Glória a Deus, né? Quando terminar isso tudo aí, em nome de Jesus, vem aqui, né? Pra gente se conhecer, né? Pessoalmente, em nome de Jesus. E a irmã Geisiane, pastora Geisiane, a gente faz aqui, né? Anualmente, o chá das mulheres, né? Glória a Deus, todo ano, a gente já completou, né, 15 anos de Chá das Mulheres, né, muita assim, bênção, e desde já, já te convido para estar conosco, viu, em nome de Jesus. E o pastor vem junto para cantar, falou. Em nome de Jesus. É pertinho, né, daqui 4 horas, se eu não me engano, de Eunápolis para Jequié. Então, em nome de Jesus, não tem distância, né? Deus, quando quer abençoar, ele abençoa. E eu sei também que vocês vendem, né? Bíblia, tem aí para mostrar para o pessoal? Quem tiver interesse, a Bíblia linda, personalizada. Ó, gente, que chique. Eita, linda. Glória. Muito linda. Glória então, a Deus. O contato deles, a gente vai tentar, né? Quer falar o contato? Porque se alguém quiser, depois a gente pode... 73... Sim, 73981050770. 73981050770. Temos vários modelos masculinos, infantil. Essa é pedraria e tem a de Geisiane também que ela está usando. Que chique, essa linda. Personalizada. Essa é personalizada e a outra é toda em pedraria, né? Tem vários modelos aí para vocês adorar, vocês mulheres, vocês homens, presentear as vossas esposas, isso, em nome de Jesus. Eita, glória, graças a Deus. Fico muito grato, viu, pastora, de ter conhecido a senhora, foi um presente do céu. Graças a Deus, Jesus tem nos presenteado nessa pandemia. Para alguns tem sido tristeza, mas para muitos tem sido alegria. Fico muito alegre de ter conhecido a senhora na live da irmã Cristina. E, graças a Deus, Deus colocou uma mão no meu coração pela senhora e... Deus abençoe a senhora, o pastor, todas as irmãs que estão aí, suas intercessoras, todos os irmãos da igreja, que Deus continue abençoando, recompensando e precisando de nós, estamos aqui para somar para o reino de Deus, porque eu falo que estamos aqui nessa terra
é para somar para o reino do Senhor Jesus. É verdade. Eita, glória a Deus, aleluia, obrigada. Nós que agradecemos pelo carinho de vocês. Fiquem aí que a gente vai tirar uma foto, viu? Só vou me despedir do pessoal. Tá certo. Viu? Gente, amém. Glória a Deus, olha, em nome de Jesus, receba mesmo, viu, essa palavra, porque veio do céu. Então, assim, que o Senhor continue te guardando, te protegendo, te livrando de todo mal, em nome de Jesus. Eu sei que você foi renovado, restaurado, né? Então, dê glória a Deus, e Deus é contigo, em nome de Jesus. Deus te abençoe. Tchau, Deus te abençoe.